nas margens da Lagoa Manguaba, no povoado da Barra Nova, município de Marechal Deodoro, encontramos uma comunidade que se situa à beira da rodovia de Valdo Suruagi. É notável a movimentação intensa dos carros e os perigos que os moradores correm. Então resolvemos ir até lá para ouvir as dificuldades, os sonhos e a realidade dos moradores do local. Eu estou aqui dentro de 1999, porque nós não tínhamos canto para morar, né? Era via de aluguel. Aí eu comprei isso aqui, mas quando eu comprei isso aqui era mais enxuto, né? É enxuto. Quando o cara compra é tudo enxuto, porque a época de encher isso aqui é no tempo de inverno. Aí eu comprei no verão, aí pronto. Aí no tempo de inverno começou a encher, aí eu também não ia perder o que eu disse. Disse aqui, eu disse 600 pontos nesse terreno aqui, com esse barraquinho para ficar. Não era nem assim, era de palha. Na época, eu morava em Marechal Deodoro, né? Mas lá não tinha ganho, tudo meio ruim. Aí eu digo, eu vou procurar os canais por ali, né? Aí cheguei por aqui, fiquei nesses canais aqui. Para quem soube mais, serviço é muito pouco. Agora o que a gente se vale aqui é da lagoa. Aí tá com um ano hoje que eu tô aqui. Morava na Baixa da Sapa. E a morada lá era boa? Era boa, e eu quero voltar para lá. Porque aqui não tem... Deus te abençoe. Aqui não tem o que as casas de lá é confortado. As casas daqui não tem conforto com as casas daqui, não tem conforto com as casas de lá. A diferença das casas daqui, porque aqui é calmo, o que se procura aqui se acha. Mas a mundice é grande e por isso por aqui eu estou velha. Quero um lugar mais saudável. Quero um lugar mais saudável porque você sabe que a gente. É velho, e quer descanso, né? Eu vim morar aqui porque me vi sem emprego, desempregado. A minha função era trabalhar em campo. Mas quando me vi desempregado, aí o melhor meio que eu achei foi vir para aqui. Trabalho no funcionamento de carro, pegando carro na praia de francês. Mas agora esses dias eu parei, não fico mais, né? Tá, o movimento tá ruim, tô desempregado, a mulher que tá dando uma força vai pedir para dar de comida aos meninos e eu também, né? Tô comendo junto com os meninos. Agora por horas estou trabalhando de roça, plantando umas coisinhas ali no sítio. Mas quando eu tenho tempo, né? Quando não tenho, parto para a lagoa. Quando eu saio da lagoa, eu vou dar um dia de serviço ou dois por aí nos terrenos dos outros, trabalhando. Eu trabalho tudo que aparece. Passando pedido, servente, essas coisas assim, o que apareceu eu tô fazendo? Só vivo mais pescando, botando esses covos bem cedo, de tarde, quando é bem cedo vou tirar, pronto, só o que eu faço. Porque às vezes a gente vai pesca, às vezes a gente vai desarruma, às vezes vai não arruma, e é aquilo. Às vezes tá aparecendo um peixinho, vem uma água diferente, com umas natas, que nem umas drogas, umas coisas, que vem nas águas, aí o peixe se afasta. A minha dificuldade é aqui a pista, que a gente corre muito perigo aqui na pista. O mês atrasado, caiu uma carreta aí detrás, eu quase que morria de susto. Aí a gente acha muita dificuldade por causa disso. Se não fosse a pista, a gente gostaria, eu mesmo gosto de morar aqui. É todo mundo a reclamar. Todo mundo a reclamar. Uma moça. Bonita, donzela. Na semana que eu cheguei aqui, você acabou saindo na pista. Então, fiquei com maior dor. Essa neta minha ficou até doente desse tempo pra cá. Da morte da moça. O barulho dos carros, né, incomoda. E eu agora não durmo sossegado depois da carreta. Quando é de 1 hora da noite por diante, eu tô acordada. Pra mim, o carro já vai cair embaixo de novo. Oxe, de quando o carro passa, a casa vai... Estremece que só vendo. Estremece a casa, a gente pensa que já vai caindo, já caiu e tudo isso. Aí a gente tem maior medo, maior susto.
Eu mesmo não durmo. Ô, Juninho, você levanta, faz aí um copinho de água açucarada, que eu já tô aqui, já me tremendo. Ô, vô, tá a senhora Virgem Maria, não é assim mesmo, vô? Não se acostumou, senão. Eu digo, não acostumo não, meu filho. De jeito nenhum. Acaba morando aqui na beirada da pista. É ruim porque às vezes, de vez em quando, cai um carro aí, quando o cara cai em cima das casas do povo. Tem muito acidente. Mata o povo aí na pista. Pronto, mês passado uma mulher se acidentou, se atropelou ali. Principalmente eu perdi um genro. Caiu aí um táxi cheio, vinha do lado de Massagueira para Maceió. Aí foi desviar aí um animal que tinha aí na pista. Aí sobrou, caiu do outro lado aí, casa, caiu por cima da casa da vizinha. Mas faltou um pão para pegar nas casas. Parece que aí tinha ferido alguma pessoa, tinha matado, né? Graças a Deus com ele não aconteceu nada. Mas o carro, ainda bem que ele tava pagando seguro ainda. O carro não prestou para nada. Nós queremos sair daqui porque não dá certo nós viver aqui. Porque a quantidade de gente que já morreu aqui, só vendo. Teve uma vez que morreu, foi quatro de uma vez só. Nessa pista, a primeira vez que eu morei no outro lado. Aí numa mangueira para lá da minha nora. Aí a gente ficamos tudo nervoso. Agora, para a gente viver aqui, que nem a gente já vive. Eu, por enquanto mesmo, que vivo há 30 anos, né? Que eu ainda vivo aqui por causa que não tem outro local para sair daqui, né? A gente tem que ficar aqui mesmo. Porque há muitos, todo ano, premete que tira a gente daqui, desse lugar aqui. E nunca tira ninguém. É tudo ficamos aqui mesmo. Promete, vocês vão sair daqui. Promete hoje, promete. Agora é eleição, pronto. A gente vamos sair de hoje para amanhã. Passa a eleição, a gente não vê ninguém. A gente não confia. Dizem que quer botar a gente na Baixa da Sapa. Ninguém quer ir para a Baixa da Sapa. Aliás, eu sou pescador. Tenho meus materiais de pesca, minhas embarcações. E ali é muito distante, muito longe. Agora, se por isso ou por aquilo aparecer, querer transferir a gente, principalmente eu que sou pescador, para um canto, que seja perto da beira d'água, eu vou. A hora que quiser transferir. Todo ano, tempo de eleição, de que vão, passa medindo as casas, daquela outra eleição, passaram medindo as casas. Pronto, dizendo que ia sair as casas daqui, não sei para onde. Depois que passou a eleição, pronto, acabou. Aí agora já estão com esse negócio de novo. Já mediram as casas, dizendo que o povo daqui vai sair, ninguém sabe. Mas eu tenho visto, moro há 30 anos aqui, as mortes que aconteceram aí, se eu for contar, eu não lembro mais. E tudo eu aqui assistindo elas. Eu acho que esse programa já vem de muito tempo. Quem é mais velho, como eu, esse ano que estava aí, e tudo. Já base dos 20 anos. E a gente nunca teve moção de nada na vida. Eles fazem aquela de nação toda e abaixa o fogo, começando a palavra. Sonho é eu ir embora ou para Marechal Deodoro ou senão para Baixa da Sapa. Porque eu queria o favor que Deus e todo mundo fizesse a mim. Eu gostaria de morar fora daqui, menos para Bom de Marechal, né? Porque a gente vive daqui, da beira da lagoa. O trabalho da gente é aí mais perto. Massagueira, Barra Nova, Santa Rita. Uma casa, né? Uma boa vivência, né? Aí se eu pudesse, e aí eu não morava no canto desse, eu morava no canto mais melhor, né? Que tivesse mais conforto para mim, para a família. Aí como não tenho, aí eu moro no canto desse. As notícias não são
não são boas. Uma vergonha, uma vergonha. As notícias não são boas. Sacis ensandecidos comandam rebeliões entre as florestas e o pior.